E aí, pessoal? Sejam muito bem-vindos ao canal Smart Shopping. Hoje temos um produto incrível que vai revolucionar a sua rotina de limpeza. Fiquem ligados! Apresento a vocês a flanela toalha pano microfibra 30 por 40 cm, uma verdadeira aliada na higienização de automóveis, casa e escritório. Essa flanela premium é projetada para oferecer alta performance na remoção de sujeiras, com dois lados distintos para um acabamento impecável em sua limpeza automotiva. Com absorção duas vezes mais rápida que uma flanela comum, ela é ultra-absorvente e extremamente durável, garantindo um perfeito acabamento sem riscos. Versátil, pode ser usada para lavar, secar e dar brilho, sendo ideal para autolavagem, secagem e polimento. E o melhor, não causa danos nem riscos durante o processo de limpeza e não solta fiapos, tornando-a perfeita para diversas superfícies como mesa, janela, tela, carro e espelho. Se interessou por essa incrível flanela de microfibra? Então confira o link na descrição abaixo e garanta já a sua. E não se esqueça de deixar o seu like, comentar o que achou desse produto e se inscrever no nosso canal para mais conteúdos como esse. Sua interação é muito importante para nós. É isso por hoje, pessoal. Espero que tenham gostado desse review. Até a próxima e continuem acompanhando nossas novidades. Tchau!